Aloha! Bem-vindos! Hoje, sexta-feira, dia 22, galerinha. É isso aí, estamos mais um programa Aloha dentro da programação da TV Guaratuba. Essa TV Guaratuba aí que o nosso amigo Emerson, que tá mandando um feliz aniversário pra mãe dele, a dona Helena. Dona Helena, parabéns! A senhora tenha muitos anos de vida, muita saúde. É um abraço aqui coletivo do pessoal para vocês, para a senhora e para todos os ouvintes aí também, os nossos telespectadores e as pessoas que acompanham nós aqui pela rede social. Então, parabéns, dona Helena. Show de bola. Obrigado pela audiência lá de Goiôerê. Certo? Aê! Pessoal, quero também mandar um abraço aqui e dizer que o programa Aloha é aquele bracinho lá do Minuto de Esporte, lá que o Rick Celestino, muito gente boa, mandar aquele coraçãozinho lá, ó, Rick, tamo junto sempre, obrigado, irmão, por sempre estar mandando uma mensagem positiva pra gente e deixando aí o esporte em Guaratuba mais bem informado. Dentro do Minuto do Esporte, agora o surf aqui no programa Aloha, tá ok? E vou ler já uma mensagem aqui do Rick Celestino, que recebeu do Thiago Oliveira uma mensagem. Tiagão, nós vamos repassar aqui para você esse pedido de patrocínio. O Thiago de Oliveira, galera, para quem não sabe, ele é instrutor de surf e também ele é juiz, árbitro de surf e também participa de algumas competições. E ele vai participar, tá querendo participar de uma competição lá em Itapuá, tá? Então vai ser mês que vem lá em Itapuá. O Rick me mandou a mensagem aqui. E eu quero pedir para vocês, ó, vai ser Itapuá nas Ondas, Surf Arte. Será só no dia 14 do 11, tá ok? E o Thiago veio pedir para nós aqui, através do programa Aloha, como né, eu sempre falo, pessoal, venham aqui, peço, faça o seu pedido. E ele veio pedir um patrocínio, galera. Assim como eu também peço patrocínio aí para correr os campeonatinhos, tá pagando a inscrição. Só que hoje eu vim pedir o patrocínio pro Thiago Oliveira, através que o Rick veio aqui me passar essa mensagem. Então, o pessoal que quiser patrocinar, ó, é R$70 uma inscrição na categoria Master, tá ok? Quem quiser patrocinar o nosso Thiago de Oliveira aí, grande instrutor, bombeiro também, tá sempre finais de semana aí, cuidando do pessoal na praia. Então, pessoal, passe uma mensagem pra mim, não tem problema não, manda lá nas minhas redes sociais e eu estaria entrando em contato com o Thiago. Então, para que você queira patrocinar o Thiago, só entrar em contato comigo, tá? O valor da inscrição é R$70, mas a quantia que você puder ajudar já está de bom agrado. Tá ok, galera? E vamos falar mais um pouco dos novos patrocinadores aqui. Falar em patrocinador, temos dois novos patrocinadores na TV Guaratuba. Um é o Bangalô dos Pastéis. Um abraço aí pro pessoal do Bangalô dos Pastéis. E também temos a Escritec, do nosso amigo Johnny. E queria mandar um abraço aí pro Johnny, dizer que é o escritório de contabilidade aí, técnico formado aí, para resolver todas as suas burocracias. Diga lá. Isso, olha aí. Inclusive faz a contabilidade, ele que faz a contabilidade da TV Guaratuba, ou seja, está aí uma indicação super show, beleza, galera? E eu quero aproveitar esse embalo aí de patrocínio da galera, que também temos em cima aqui todos os patrocinadores aqui que vem sempre está incentivando e aquilo que eu sempre comento, né? Quer mostrar sua marca, fazer sua propaganda na TV Guaratuba. Tem também pelo Facebook da TV Guaratuba, tem o YouTube, tem também agora a nossa nosso aplicativo, né? Nosso app da TV Guaratuba, galera, super interessante. Você pode entrar lá e pelo app assistir o programa Aloha e acompanhar todas as programações aí da TV Guaratuba, tá ok? Eu vou puxar aqui um assunto bem bacana, que é de um amigo meu. É sobre patrocínio, galera, bem bacana, ó. Ele tem, inclusive, colocou isso hoje, né, na rede social, há 3 dias na rede social, mas eu fui ver, né, e conversei com ele, bem bacana a proposta dele. Vai lá, eu vou ler para vocês, é um pouquinho comprido, mas é rápido. Alguns motivos para a sua empresa patrocinar um surfista. Bem legal esse texto que ele colocou, tá lá no, na página dele.
Italomic, que é lá no Instagram, beleza, galera? E eu vim trazer isso aí porque é um assunto bem bacana. Vamos lá. Número 1. Patrocinar um surfista é proporcionar a dedicação exclusiva ao esporte. Se ele for competidor, elevará o nível da competição, consequentemente do entretenimento. Aumentando o entretenimento, aumentará a audiência. Ou seja, aumentando a audiência, aumentará a visibilidade e alcance da sua marca. O que ele quer dizer com isso? Que todos os, né? Esses são um dos motivos para você patrocinar um surfista. O número 2. Sua empresa vende pasta de amendoim ou energia? Vende roupas ou estilo? Vende casas ou realizações de sonhos? Vende comida ou saúde? Ou seja, aonde que ele quer chegar com isso? Vamos lá. Número 3. Energia, estilo, realização de sonhos, saúde são atributos que podemos conectar ao surf. Ou seja, fazendo as duas coisas conectadas. Vamos lá. Criamos uma campanha de marketing interessante, impulsionando sua marca com ideia fora da caixa e retemos a atenção do cliente. Pessoal, o que eu estou lendo aqui é uma prestação de serviço que o Ítalo está fazendo e o bem ao surf que ele está fazendo, porque é administração e gestão de carreira. Isso é muito importante para um atleta, para ele estar organizado e querer entrar nesse mundo do surf, tá? Não só para competir, mas também para ter uma qualidade de vida melhor e através dessas dicas. E são essas pessoas que estudam para isso, ele é uma delas, ele é filho do Milton Conceição. Para quem não conhece, Milton Conceição é dono da maior rede de lojas de Curitiba, que é a Lojas 30 Pés, que há anos vem fazendo eventos no Paraná e investindo no surf a nível mundial. Ou seja, o Peterson Crisanto de Matinhos é agenciado pelo Ítalo Mick, né? Que a gente chama Mick porque Ítalo Conceição. E é tudo isso que eu estou falando, galera, é para que vocês que tenham interesse, assim como eu tive e vou buscar o conhecimento, como que você vai melhorar essa tua performance, a carreira, e como que você vai, né, arrumar um motivo para que o teu patrocinador ou um patrocinador venha a te escolher como um atleta e para que ele invista nessa marca. Ou seja, hoje nós temos uma pessoa para trabalhar para isso. Então, quem quiser entrar em contato, pode entrar em contato comigo ou entrar em contato com o Ítalo direto no Instagram, tá? Porque ele está oferecendo esse serviço para a galera. É lógico, tem um custo, mas assim, pessoal, vale a pena. Para quem quer colocar a sua carreira nas mãos de uma pessoa, né, que realmente faz acontecer, está aí, ó, Peterson Crisanto correndo o Mundial, né? Infelizmente ele teve uma lesão no pé, tá? O Peterson Crisanto, para quem não sabe, e ele ficou de fora aí das últimas etapas, até mesmo dos pré-qualify, aí das etapas que tem aí, né, do Mundial, e infelizmente ele teve que ficar de fora. Mas está sendo acompanhado pelo Ítalo e por toda a equipe ali que compõe essa parte. Tá ok? Vou ler a número 4 aqui, galera. Então, para quem hoje em dia não pensa em sustentabilidade, temas como este são muitas vezes relacionados a lixo, proteção dos oceanos e etc. Se tem alguém com propriedade para falar sobre esse assunto, é aquele praticamente que vive dentro do mar, ou seja, os surfistas, as pessoas que dependem ali, né, do surf para viver. Número 5, pessoal. A verdade é que o esporte em geral usado como propaganda chama a atenção por ser considerado lazer pela maioria. Ou seja, boas associações, a curiosidade, entretenimento e ainda não estão explorando em alguns segmentos como marketing esportivo. Ou seja, pessoal, ainda algumas marcas não conseguem ainda conciliar, né, essa parte de visibilidade da sua empresa, por estar patrocinando um atleta ou estar patrocinando um projeto social que tira lixo, que arrecada alimento, enfim. Esses são os conceitos do surf aí, que depois que virou esporte olímpico, ele já estava vindo numa ascensão, né? Infelizmente a pandemia deu uma segurada aí, mas não dependeu disso também, mas estava vindo numa ascensão em termos de gestão. O Brasil está passando também por um momento muito crítico aí da CBS,
que é a Confederação Brasileira de Surf, que estava sem aí o seu comando, uma boa gestão, né? Vamos dizer bem assim. Então, para quem conhece, para quem está inteirado nesse assunto, a Confederação Brasileira está realizando uma nova eleição, porque, né, são muitos fatores que estão acontecendo, principalmente o fator olímpico, né? Então a gente tem que ter mais organização no surf no Brasil, mais gestão e ver o surf realmente como uma ferramenta, para que desde que aqui, ó, os patrocinadores enxerguem como uma possibilidade, né, e mais uma ferramenta aí que eles possam usar para divulgar a sua marca e dizer que estão aí patrocinando, enfim. Gostei muito desse texto do Ítalo, ele falou que vai jogar mais materiais desse para estar auxiliando a galera, e eu vim trazer para vocês essa novidade aí hoje, tá? Para que a gente esteja ligado no que está acontecendo, tá bom? E também mandar um abraço aqui pro pessoal que está ligado sempre aí no Aloha. Quero mandar um abraço pro Aliatar Custódio, para a esposa dele, para a Juscelia, que faz as imagens lá quando ele está surfando, e também já aproveita e faz as imagens da galera lá. E aproveitar também mandar um abraço aí para todos aí que estão sempre aqui assistindo, o Keverson lá de Curitiba, tem o Thiago aí, ó, o Thiago Oliveira também, sempre está participando. E aquele abraço especial, um beijo lá para minha mãe, para minha irmã, para minha esposa, para minha filha. E dizer lá para meu pai também, que eu amo bastante ele, e dizer que dia 23, parabéns Maria Antônia, amanhã você faz aniversário, 15 anos, e a gente vai comemorar bem bacana, minha filha. Obrigado por você ser essa filha maravilhosa, estudiosa e dedicada aí nos estudos. Bem bacana mesmo, é isso aí, filha. Parabéns, de coração mesmo, te amo. E é isso, galerinha. Acho que nós vamos chamar um comercial aqui, realinhar aqui o sistema para a gente já puxar aquela boletim das ondas e falar para vocês como que vão estar as condições das ondas no sábado e no domingo, ou seja, nesse finalzinho de semana. E graças a Deus o sol apareceu, galerinha, para dar uma tirada daquele mofo que já estava complicado já, e para animar um pouquinho aí, beleza? Então vamos chamar os comerciais e até breve. Escritec Contabilidade. Aqui você encontra todos os serviços que a sua empresa necessita e oferece apoio ao microempreendedor individual, além de seu imposto de renda. Elabora seus contratos, regulariza seu imóvel e emite certidão para regularização da sua obra, com agilidade, confiança, segurança e rapidez. Venha para a Escritec. Você e sua empresa agradecem. Estamos de volta, galera, com o nosso Previsão das Ondas aqui. Vamos tirar daqui o coelhinho da cartola aqui, vamos ver o que vai ter final de semana, se vai sobrar alguma coisinha aí para o pessoal dar uma brincada. E pelo que eu tenho visto aqui, pessoal, vai ficar legal o finalzinho de semana, hein? A gente vai, acho que, conseguir aproveitar esse restinho de sol ali até um meio-dia. Mentira, não. Sábado tá aqui na previsão, parece que vai abrir o tempo. Vai estar bacana, tá? Daí, com essa previsão do tempo que eu vou dar para vocês, parece que domingo vai dar uma virada no tempo. Então, aqui, pelo que eu tô vendo aqui, diz que vai dar uma chuvinha, né? Daquelas pancadas. Por quê? Porque a gente tem um sistema de alta pressão aí que tá lá longe, lá, mas tá causando muito aqui pro nosso lado, sabe? Então a gente tá com essas instabilidades do tempo. Lógico, tá chovendo demais, foram 15 dias, então não tá fácil não, galera. Então vamos aproveitar, quem aproveitou hoje o sol, ontem também, né, deu uma bridinha aí de tarde, e eu acho que amanhã ainda vai dar para aproveitar legal, hein? Sábado vai ser o dia. E domingo já tá prometendo aqui uma chuva e tal, né? Vamos ver o que vai dar. Então vamos às ondas. Galerinha, o swell, a direção do swell, ele tava de sudeste, ele deu uma virada para leste, agora tá sofrendo aquela influência do vento norte e vento nordeste, ou seja, começou a girar, né? E assim alguns picos começaram a se prevalecer, né? Um deles é o nosso Pico de Guaratuba, que é do ladinho das pedras, é aquela onda para a esquerda. Tem uma onda muito boa ali, eu vi pelas câmeras, o pessoal também estava mandando ali para os WhatsApp ali as filmagens, enfim, a gente está acompanhando aí o movimento da galera,
para informar para vocês como que vai ser o final de semana, né, por base do que a gente já tem visto aqui. E ficamos aqui com sábado, galera, é altura entre 0,5 metro e um 0,7, não chega a 1 metro, né? Ela varia, a ondulação entre leste e sudeste, mas vai ganhar influência no sábado do nordeste, então vai ficar bem bom ali no pico, com um período de 9 segundos, ou seja, uma onda pequena, mas com volume. A brincadeira vai estar garantida, beleza, galera? Vamos para o domingo. Domingo, dia 24 do 10. Ah, lembrando que dia 20 foi lua cheia, né? Então, o bicho tava pegando aí. Vamos lá. A altura das ondas vai dar uma aumentadinha nessas ondas aí, bem pouco, mas ela varia entre 0,5 metro e 0,8. Com ondulação de leste ainda predominando, tá? E provavelmente vai cair o sul, sudeste aí no decorrer do dia do domingo. É a viradinha que tá mostrando aqui para nós do tempo, tá? E a gente segue aí as previsões para informar para vocês certinho como que vai ser o final de semana. Infelizmente vai fechar o tempo aí num sábado aí, já à noite, daí já começa a chover na madrugada de domingo. Mas vai ter as ondas. Barra do Saí tá bem bacana, a maré tá vazando bastante, então de manhã tá bem legal lá, a maré pequena, baixa, né, as ondas pequenas. Coroados também tá legal, o pessoal tem uma bancada bem boa lá, tá raso, tá bem, bem legal, as ondas estão quebrando para vários lados. Aí perto da Valinha aqui também tá legal, o pessoal postou umas fotos lá, tava bem show. Lembrando aí que o pessoal mandou avisar aqui que já dá para cair com aquelas shortzinhas já, não precisa mais aquela roupa long, né? O long john lá, que é aquela roupa comprida de borracha, diz que a água já tá dando uma amenizada, beleza? E a Praia Central, galera, Praia Central, eu vou dar uma dica para vocês. Em frente ao Magistrados tem uma valinha bem boa, assim, uma bancada legal. Um pouquinho mais pro lado direito também, então para que você esteja iniciando aí e você também que já faz umas manobras, tá bem legal as ondas ali. Vale a pena dar uma arriscadinha, assim, quando entra um vento ou outro. Algumas praias, elas ficam, né, as ondas, as formações um pouco mais mexidas. E a central, às vezes, dá uma segurada, né, por ser meio escondidinha ali. E, galerinha, é isso aí, ó. Sábado, domingo, tem uma garantia de onda aí pra galera fazer aquela brincadeira. A maré vai estar 0,3 às 9h15 no sábado e vai subir até às 17 horas 1,3, ou seja, uma marézinha que ela já está quebrando a lua, então ela já vai para o quarto minguante lá, né? E aí a gente já tem essa maré que vai começar a quebrar, não tem tanta influência lá, né? Tanta variação de maré. No domingo também, galerinha, ó, às 9h53 da manhã, 0,4 e às 13h33, 1,1, ou seja, vai começar a quebrar a maré, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Ou seja, para o surf, você tem que ficar ligado no horário e ir lá, independente de qualquer coisa, fazer teu treino, fazer teu surf, ficar feliz, e é isso que o surf traz para a galera aí. Tá ok? Algumas mensagens aí, o pessoal mandando. Galera, agradeço demais aí o programa Aloha, ele é uma oportunidade para que vocês estejam sabendo de algumas notícias do surf, principalmente de Guaratuba. Lógico, temos vários atletas aí que participaram de alguns eventos esses tempos atrás, e agora a próxima etapa será a terceira etapa do Paranaense, lá em Praia de Leste. Tá, galerinha? Eu recebi aqui a mensagem aqui da Federação Paranaense. Eles estão fazendo realmente esse evento aí, é muito importante para Pontal do Sul, porque se reuniram lá as associações desde lá de Pontal, né? A SPI, a SPL, ou seja, as associações se uniram para trazer esse evento. Na verdade, é um evento Jogos de Aventura e Natureza, né, galera? É lá do Governo do Estado, parceria entre Prefeitura Municipal lá de Praia de Leste. E trouxe aqui, ó, Pontal Surf Show, Paranaense Amador 2021. O que eu queria dizer para vocês, galera, 30 e 31 de outubro, tá, será a data desse evento. Quero comunicar a todos que provavelmente eu vou estar participando,
tá beleza? Tem um patrocinador meu aí que veio me perguntar, e aí Marcelo, como é que tá teu joelho? Como que você tá? Porque tô querendo te ajudar aí na inscrição. E, pô, agradeço o Felipe Correia Surfboards, faz prancha pra mim, e me ajuda em tudo, enfim, é incentivador do surf, patrocina atletas, patrocina o Lucas Camargo, que é de Matinhos, uma referência do surf lá em Matinhos, o garoto tá voando, ou seja, o Felipe faz lá junto com o Jonas Zibete, pô cara, obrigado por tá sempre consertando minhas pranchas, deixando o Sapporsky sempre com a pranchinha show, obrigado mesmo galera, vocês que trabalham aí no Felipe Correia Surfboards, parabéns pelo trabalho. Tem uma máquina de shaper alucinante lá que faz uma programação no computador e sai a prancha perfeita para você, com as suas medidas, pro seu peso, pro seu tamanho, pro seu nível de surf. Então um abração para ele e dizer que se não fosse o Felipe eu não estaria continuando a competir. E podem contar, galera, vamos tentar trazer um troféuzinho lá dia 30 e 31, tá beleza? E quero só agradecer aí as pessoas que realizam esse evento, que me pediram aqui para divulgar eles, que é a Federação Paranaense de Surf, Governo do Estado através da Secretaria de Estado do Paraná, a ASBI, que é a Associação de Surf de Balneário de Ipanema, e a SPL, Associação de Surf de Praia de Leste. E também temos o Surf Resgate, que é um programa lá, um projeto do Bombeiros lá de Pontal. Enfim, galera, tem tantos patrocinadores aqui, ó. Vou ler só alguns aqui. Sea Spy Surf Shop, Matheus Camargo Shaper, Lefins e Passaúna Pedal Club. Esses são os patrocinadores. Aí vem vários apoiadores. Eu já li isso aí no programa passado. E mandar um abraço lá pro Rafael Feliz, que tá organizando lá, presidente da SPL. Reserva minha inscrição lá, Rafael. Já o Felipe já vai pagar. Aí vamos estar dentro desse evento aí, com certeza, beleza? Correndo na categoria Master, porque eu tenho que ir de leve com o joelhinho, né? Minha vontade era correr a Open também, lá com a piazada lá, e medir o grau lá. Mas, pessoal, por enquanto, a gente vai só na Master, beleza? Um abração para todos aí que me mandaram mensagem, que se preocuparam e falaram, nossa, Sapporsky, pô, não te vi mais na água. Mas tô me recuperando, galera, foram 45 dias. Então, provavelmente semana que vem eu vou estar voltando, treinando e também trazer aí para vocês como é que tá a temperatura da água mesmo, se tá frio, se não tá. Eu sou muito friorento, eu vou com meu long john lá e depois eu tiro se tiver calor, tá beleza? Então, pessoal, vamos encerrando o programa por hoje com essas informações. Lembrando aí, TV Guaratuba, obrigado por estar cedendo esse espaço aí para o pessoal do surf, pessoal do bodyboard, do stand-up, do longboard e de todas as modalidades aí que querem vir divulgar o seu esporte, os seus resultados. O programa está aberto para vocês, tá ok? Um abraço a todos os patrocinadores da TV Guaratuba. Não esqueça aí, baixa o aplicativo lá, TV Guaratuba. Depois você começa a acompanhar ao vivo, tranquilo. Beleza, galerinha? O programa Aloha fica por aqui. Um ótimo final de semana. Mahalo, que na língua havaiana significa gratidão, né? Obrigado. E é isso, tá ok? Um beijo pra todos, coraçãozinho. Aloha!